Feriadão de Páscoa, de Sexta-feira Santa, Semana Santa. Muitas pessoas já estão contando as horas para pegar a estrada. Aproveitando esse clima, a gente conversa agora na primeira entrevista da CBN desta terça com Márcia Pontes. Márcia Pontes é educadora de trânsito e coordenadora Maio Amarelo em Blumenau. Bom, Márcia, está aí mais um feriadão, mais estradas na ida e na volta. Antes mesmo de pegar a estrada, o que é que o motorista precavido, responsável, deve fazer? Bom dia. Bom dia, Celso. Bom dia, ouvinte CBN. Começar por si mesmo. Já começar os cuidados pelo próprio motorista. Manutenção preventiva. Por exemplo, muitas pessoas deixam para fazer a manutenção do veículo em cima da hora, ou não, simplesmente não fazem, insistem em sair. As pessoas dizem assim: poxa vida, de novo essas dicas de autocuidado no trânsito, todo ano é a mesma coisa, é no Natal, é em época de festa, é em época de Páscoa, mas todo ano a gente vê a mesma coisa. Carros parados por falta de cuidados preventivos, ou porque não olhou a água, o óleo, não calibrou os pneus, testar as luzes de segurança, farol, placa, extintor de incêndio, cinto, cadeirinha, documentação do condutor e do veículo. Às vezes o cara diz ali: poxa, eu só tenho que renovar minha carteira de 5 em 5 anos, é um tempo muito grande, eu esqueço. Então, trata de ficar esperto e antes de sair para uma viagem, sempre olhar, fazer aquele check-in total, combustível, artigo 180 do CTB, é multa média para quem para o carro na estrada por falta de combustível. Pois é. Mas se durante a viagem o veículo chega a dar sinais antes de parar totalmente, por alguma pane, por exemplo? O carro sempre avisa, seja o carro, seja a moto, qualquer veículo. Ele avisa antes, não tem essa, aconteceu, não, as coisas não acontecem do nada, são provocadas. Tem que prestar bastante atenção. Muitas vezes, você conhece seu carro melhor do que ninguém. Vai bater a chave de manhã, o carro dá aquela demoradinha. Presta atenção, pode ser parte elétrica, alternador, pode ser qualquer outra coisa. Então, tem que levar no mecânico, no eletricista, no profissional indicado para verificar, para evitar esse tipo de problema, porque a manutenção preventiva as pessoas fogem. Ah, eu vou gastar com isso daí, é desnecessário, mas vai provocar um desgaste muito maior na mecânica, na elétrica do veículo, se não fizer essa manutenção, e pode gastar até muito mais com manutenção corretiva. Pois é. Márcia, as polícias rodoviárias, tanto a federal como a estadual, esperam um intenso movimento e se preparam, como sempre, não é? Para exatamente este feriadão. Agora, o carro, essas filas intermináveis, o para, arranca, isso não desgasta muito também? Nossa, isso aí é um crime para o bolso, acaba com a gasolina. No nosso trânsito, nas cidades, esse para e anda, reduz, primeira, segunda, ponto morto. Isso aí é o que faz gastar mais, né? Marcha mais baixa, carro mais pesado, tem que pisar mais para acelerar, e é onde a gasolina vai embora. Então, assim, mas o principal nessas filas na estrada é a distração. As pessoas se distraem. Ou se distraem com o filho chorando, ou brincando, ou discutindo com a mulher, ou então tem um acidente na estrada. Tem que respeitar a distância de segmento do veículo da frente. Uma dica interessante: veja a velocidade que você está e, por analogia, coloque a quantidade de metros que você tem que estar de distância do outro veículo. A 40 km por hora na rodovia, pode acontecer 40 metros de distância do veículo da frente. 80 km por hora, 80 metros de velocidade, de distância do veículo da frente. Tentar manter a distância de segurança, sempre atento, dirigir, sempre como se o outro fosse fazer uma besteira e você tivesse que dirigir por você e pelo outro. Porque geralmente é assim, né? Responsabiliza, acusa o outro. Nunca é ele mesmo, né?
Toda vida é o outro. É o outro que, ele freou muito em cima, mas o código de trânsito te obriga e a lei do bom senso e da segurança te obriga a andar a uma distância de segurança do veículo da frente, justamente para prever esses casos. Dá uma chuvinha, uma chuvona, a frenagem é diferente, É né? diferente, vai precisar de muito mais atrito do pneu com o solo. Para isso, o sulco do pneu tem que estar em 1,6 milímetros, tem que estar o pneu em bom estado, porque a função daquele sulco nos pneus, para que tem isso? Tem isso para quando você passar em dia de chuva, a água passar por ali e não fazer o carro aquaplanar. Então, tem que levar em consideração que frear em solo seco é diferente de frear num solo molhado. Um dia eu vi um diálogo aqui, pertinho do edifício da CBN, o carro tinha parado. E eu passei e vi que era pneu. Aí o rapaz que estava dirigindo, com certeza, namorado, amigo da moça ao lado na carona, porque ele perguntou para ela, o carro tem estepe? Ela disse, meu pai disse que tem. Mas ela não sabia se tinha ou não. Quer dizer, tem mais essa, né? Estepe. Tem mais essa e no CFC, no processo de formação de condutor, que nas aulas básicas de mecânica, porque isso tem na grade de formação dos novos condutores, desde 1997, com o Código de Trânsito Brasileiro, tem que ir lá, tem que abrir o capô, tem que olhar. Não é para sair um expert em mecânico, mas isso é o mínimo. Outra coisa, muitas pessoas vão no posto, abastecem o carro, calibram os pneus e não calibram o estepe. Aí depois na É. estrada dá um problema, tá com o estepe descalibrado, isso aí vai comprometer a dirigibilidade Aí é e a trocar economia. 6 por meia dúzia, Não né? adianta, vai ficar Bota sem o. estepe ali e vai, É. como que vai prosseguir viagem dessa forma? Márcia Pontes, ela é especialista em trânsito, coordenadora do Maio Amarelo aqui em Blumenau. Depois a gente fala no final um pouquinho sobre o Maio Amarelo, porque o tempo passa muito rápido. Amanhã já é 1º de abril. Amanhã vamos ter aqui uma entrevista com o atual presidente Dilma Rousseff, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, quem mais? Tudo que couber no 1º de abril, que é amanhã. Agora o tempo passa rápido. Márcia, você tem uma historinha para contar, de irresponsabilidades de um motorista, uma coisa que você presenciou. Antes eu quero dizer o seguinte, antes que eu esqueça. Vi cedo hoje nos telejornais uma pesquisa sobre celular ao volante. Aí fiquei estarrecido com a pesquisa de um órgão de trânsito do Rio de Janeiro, que constatou que entre 10 motoristas jovens, 6 usam o celular e se acidentam. Que coisa, hein? Isso é uma Olha, tecla que a gente bate sempre e tem que bater. a pessoa quando está no celular, no volante, ela está off no trânsito e in no celular. Fica totalmente, muitos acidentes são provocados justamente por distração. Distração já era 30%. Distração com você prestando atenção no trânsito. É o mínimo de atenção no trânsito. Agora imagina com um celular que tira totalmente a tua atenção. Essa é a praga do século, é o celular. As pessoas não conseguem desconectar, não conseguem entender que falar o celular e dirigir é impossível, não tem como, você não faz isso com segurança. Imagina, recebe uma notícia ruim, digamos. Olha, você tá lá. E aí já se estressa e, pelo amor de Deus. Tá lá olhando lá, usando o celular, falando até o Bluetooth, eu não acho legal, não. Tem um amigo meu que usa o Bluetooth do carro e ele estava manobrando, ele não estava segurando o telefone, nem com nenhum fone, nenhum equipamento, nada. E, pelo teor da conversa, ficou nervoso, acabou batendo num carro de trás, num supermercado. Então, as pessoas têm que tomar muito cuidado, ser muito mais responsáveis. Sobre essa historinha que você mencionou no começo, Isso. foi ontem à noite, eu moro no bairro da Velha, um condutor com duas crianças dentro do carro. Estacionou o carro em uma descida e simplesmente colocou um calço, porque provavelmente sabia que aquele carro estava com problema de freio de mão.
E arrebentou e ainda estava com o capô do carro aberto, olhando, de certo, o carro deveria estar com algum outro problema. E aquele carro passou por cima do calço, quase pega dois motociclistas, o Carupa, o Carona. motociclista e o Carona, a garupa, quase que dá uma desgraça ali. As duas crianças, o carro desceu. O motorista quase foi atropelado pelo próprio carro, porque ainda abriu a porta, tentar mexer no volante para evitar que esse carro descesse para a rua José Reuter. Márcia, se ele colocou o cálcio, é pelo que sabia do problema ou não? Exatamente, é bem possível, porque quando você estaciona em umas condições dessas, não precisa de cálcio, tem o freio de mão está bem regulado. É tão baratinho fazer isso no mecânico, gente. Vai ali, é baratinho. Ele vai lá, regula para você, regula também lá parafuso de trambulador para não deixar muito frouxa a caixa. Foi uma gritaria na rua. Eu percebi pelo grito das pessoas. Por sorte, as crianças passaram bem. Elas estavam no banco de trás, foram arremessadas contra os bancos da frente. Mas foi só o susto, deu um prejuízo danado. Coisas que podem ser evitadas com mais responsabilidade e manutenção preventiva. Podia ser bem pior. Márcia, ainda com os cuidados antes de viajar. Muita gente pode pensar, o prazo para o extintor é o ABC, né? Que É o você ABC, foi prorrogado esse mais uma prazo. vez. Mas não quer dizer que não vai levar bem visível e à mão o extintor atual, não é? Se ainda não tem o ABC, se o seu instrutor extintor BC está na validade, continue usando se não encontrar por aí para comprar. Em alguns postos, nos postos que eu costumo abastecer, eu sempre pergunto: tem extintor ABC? Para quem mora na Velha, tem o posto ali perto, no final da Rua dos Caçadores, tem um posto de gasolina, ali perto da Divinópolis também tem. São postos que têm o extintor para vender. Alguns postos em outros bairros, vá lá, coloque. Tem muita discussão, muita controvérsia, o extintor isso ou aquilo, não cabe a gente ficar decidindo se vai colocar ou não. É uma lei, é uma resolução, tem que colocar o extintor, coloque por via das dúvidas, cumpra a lei de trânsito, faça certinho. Márcia Pontes, eu recebi aqui um roteiro básico, lhe passei, e quero lhe perguntar uma coisa aqui, porque eu fiquei realmente, mais uma vez estarrecido com dados da coordenação do estadual do movimento Maio Amarelo. Vocês se comunicam, né? Esses Na dados estão verdade, certos? certo, Mais de certíssimos. 1.400 pessoas morreram vítimas de acidentes de trânsito em um intervalo de 15 anos. Aqui em Blumenau, na região, no estado, Em Blumenau, em Blumenau. somente em Blumenau, isso é um levantamento. Estatística geralmente costuma ser mais furada que peneira, mas essas são estatísticas confiáveis do Ministério da Saúde, Mas do DataSUS. isso dá uma média de 95 pessoas mortas por ano. Em toda a cidade, em toda a cidade. Geralmente nós acessamos as estatísticas municipais e elas são feitas só na área urbana. Aqui você pega área urbana, rodovias estaduais e rodovias federais. Todas. E inclusive as mortes que as vítimas que foram a óbito no hospital, que não entra, não costuma entrar nas estatísticas. Então são dados. Eu sou a coordenadora estadual do Maio Amarelo e também aqui em Blumenau. A nossa missão é fazer levar, chamar a atenção da sociedade. É uma pena, Celso, que mais uma vez esses números, esses dados caiam em ouvidos surdos ou ouvidos seletivos que não prestam atenção nesse tipo de coisa. Por exemplo, morte de ciclista, morre mais ciclista. Nesses 15 anos, de 1999 a 2013, morreu mais ciclista do que em Blumenau, do que em Joinville e em Florianópolis. Joinville é a maior cidade do estado em população. Florianópolis é a nossa capital. E a taxa de mortalidade por grupos de 100 mil habitantes, não é em números absolutos. Trabalhar com 100 mil habitantes é para evitar algumas distorções no crescimento populacional. Pode ver que a ONU, Maio Amarelo, todos os órgãos IBGE trabalham com essas taxas de mortalidade.
E a taxa de mortalidade de ciclista em Blumenau por grupo de 100 mil habitantes foi maior por 12 anos. E nos anos, olha, de 2008 a 2013, porque esses dados têm 2 anos de atraso, demora muito para coletar, tem sido maior do que necessidades. Assim como ocupante de automóvel também, como motociclista preocupante, morre mais motociclista no trânsito, mais que em Joinville, mais que em Florianópolis. E a taxa de mortalidade de motociclistas por grupos de 100 mil habitantes em Blumenau, há 15 anos seguidos, ela é maior do que Joinville e do que Florianópolis. Isso são dados extremamente preocupantes. O que morreu de motociclista nesses 15 anos dava para encher 89,6 carros de passeio com todos os mortos. Isso dá 2,4 aviões Boeing da Gol. E aí eu vejo notícias aqui municipais de que diminuiu 60% a quantidade de mortos. Gente, ninguém está falando de morto. O morto já está morto. Ninguém fala. A gente tem uma lógica de repetição, de estereótipo, que é ficar comemorando porque morre menos gente no trânsito. Não tem o que comemorar. O que que tem por trás desses fogos de artifício aí? Um baita artifício, porque nós temos uma legião de sequelados, de amputados todos os dias, que ficam pendurados no município. O município precisa saber hoje, nós precisamos saber hoje, quanto custa para a Secretaria de Saúde? Quanto custa para Blumenau? Qual o custo disso? De 2003 a 2011, foi 1,7 bilhão. 1 bilhão e 700 milhões só com atendimento de viatura para deixar na porta do hospital. Então, a gente também tem que pensar em projetos para ir buscar dinheiro em Brasília, que tem dinheiro parado lá, faltam bons projetos para se buscar dinheiro para trabalhar prevenção. Quando você fala só em fiscalização e deixa engenharia e deixa educação de lado, prevenção de lado, está faltando prevenção. Que coisa, hein? Márcia Pontes, aí as dicas no início, depois ela reforça aqui as principais para quem vai pegar a estrada neste feriadão que já começa depois de amanhã, quinta-feira com certeza, né? Márcia, e o Maio Amarelo, logo logo tem novidades esse ano? Novidades esse ano, o Maio Amarelo no estado de Santa Catarina, ele se tornou uma lei estadual, o governador assinou. Nós teremos também uma outra, também é lei municipal em Blumenau, em Gaspar, em Indaial. E nós teremos esse ano a Semana Estadual do Pedestre. A Semana Mundial do Pedestre é de 6 a 13 de maio em Santa Catarina, será do dia 1º ao dia 7, para juntar com a abertura do Maio Amarelo, Semana Zenane Mandela, em homenagem à neta do Nelson Mandela, que naquelas comemorações da Copa morreu atropelada em cima de uma faixa de pedestre. Então, o tema é pedestre, respeite a sua preferência. E nós temos mais esse compromisso. Vai começar com uma festa na Vila Germânica, na festa do trabalhador. E aí temos reuniões com um grupo gestor. Na verdade, não temos um só grupo gestor, né? Temos vários. O grande objetivo do Maio Amarelo esse ano, ele foi, está sendo alcançado, que é chamar a atenção da sociedade. O Maio Amarelo não é uma campanha, ele não tem um dono. Ah, o Maio Amarelo é da prefeitura ou é do grupo que se reúne todas as terças na delegacia regional. O Maio Amarelo não. O Maio Amarelo é de toda a sociedade. E tanto é que você não sabe quem está por trás. Quem está por trás do Maio Amarelo? Ninguém sabe. Porque é um movimento, é para ser da sociedade. Nós temos os coordenadores, que são os animadores, que chamam a sociedade, divulgam números, mas o movimento é da sociedade organizada, é do poder público, é das instituições, é de todo mundo, é de cada um. Maio Amarelo não é para ser comemorado, festejado, é para ser vivido por nós todos no dia a dia. Márcia, para fechar de novo as principais dicas para quem programou viagem neste feriadão. Durma bem, não procure não beber no dia anterior à viagem, na noite anterior à viagem. Fique tranquilo, faça uma alimentação leve,
faça lá o check-in no seu carro, a revisão preventiva, pneu, óleo, água do radiador, luzes de segurança, sua documentação como condutor, a documentação do seu veículo. Dirija com cuidado, com prudência, mantenha a distância do veículo da frente, não se distraia com acidente de trânsito, coloque as crianças na cadeirinha, não arranque o seu carro, não tire do lugar se todos não estiverem com o cinto de trás, o cinto de segurança no banco de trás, principalmente criança, adulto. Nós temos essa responsabilidade de fazer o trânsito mais seguro. O importante não é chegar rápido, o importante é chegar bem, o importante é chegar vivo e com segurança. Márcia, obrigado pelas informações, muito importantes aqui, pelas dicas. Um bom final de semana, o feriadão antes do final de semana, se Deus quiser, para todos nós, né? Muito obrigada pela oportunidade de poder levar dicas de segurança à nossa população e vamos trabalhar firme, bastante, nesse final de semana, nas ações do Maio Amarelo. Segurança nas estradas. CBN reforçando os cuidados para uma boa viagem durante esse feriadão da Páscoa. Eu vi Márcia Pontes, especialista em trânsito e coordenadora do Maio Amarelo em Blumenau e em Santa Catarina.